a gente abrir uma lata de massa, provavelmente a gente tem uma resina na parte de cima, tá? As nossas massas Evercoat não tem essa resina. Por quê? Porque a gente não tem um componente dentro do que chama talco. Que tem de talco aqui é muito pouco. O que, que isso facilita pra gente? Eu tenho um componente que substitui o talco, que é um componente muito leve. Massa, quando eu vejo a resina na parte de cima, a concentração maior dela é talco. Talco é pesado, ele sedimenta e vai para baixo. E a Evercoat, ela trabalha no sistema ao contrário. Eu não tenho que colocar peso na peça, eu tenho que colocar volume, né? Então eu tenho uma microesfera de vidro, que é um componente muito leve. Devido a isso, a gente consegue visualizar que eu não tenho uma resina na parte de cima. Mas, possivelmente, primeira vez que eu for utilizar no dia, eu vou misturar ela. Misturei a primeira vez no dia, durante o dia eu posso usar tranquilamente, que não tem problema. No dia seguinte, abri a lata de massa, misturo. Tá? Isso serve para qualquer massa. É que geralmente as pessoas não visualizam a resina na mistura. Só mistura quando tem a resina na parte de cima. Isso me proporciona o quê? Eu tenho um volume maior de produto, eu tenho uma quantidade de massa que ela tem aderência no alumínio, galvanizado, zinco, fibra de carbono e plástico. Tá? E tem um material que a gente chama SMC, que é aquela que eu falei para vocês, a tampa da Land Rover, que é uma mistura de fibra de carbono com fibra. Então é uma massa que tem aderência em qualquer substrato. Tá? Mexi, coloquei o produto aqui. Esse processo que a gente faz dessa assentada, ela já faz o formato de um círculo. Qual que é a catálise correta para massa poliéster, vocês sabem? 10%? 3%. Assim, ó, é de 1 a 3%. Mínimo 1, máximo 3. Esse é o ideal. Como eu consigo medir isso? Uma balança. Ah, não tem uma balança. A gente desenvolveu, que é aquilo que o Kobayashi estava falando para vocês na FiberTech. Fiz um formato de um círculo até entre 10 a 15 centímetros. Eu vou utilizar o catalisador do meio para o canto. Tá? Nessa espessura, eu não faço nada muito grosso, que às vezes o pessoal fala, do meio para o canto, tá com aquele negócio de grossão ou muito fino. Tá? Aqui eu vou ter mais ou menos uma média de 2%. O que eu vou? Olha, eu não vou risco de colocar mais do que 3 ou menos do que 1. Tá? Se eu colocar mais do que 3 ou menos do que 1, o que pode acontecer? Demora mais para envelhecer ou não? Se colocar menos, vai ajudar. O problema maior não é esse. Se eu, por exemplo, eu tiver numa região muito quente, eu posso diminuir um pouco menos do que isso daqui. Porque daí eu tenho um tempo maior para aplicar e ela vai secar muito rápido. Se eu estiver lá no sul do país, eu tenho uma temperatura às vezes 15, 12 graus, 10 graus, eu vou acelerar um pouco, colocar um pouco isso daqui mais metade. Daí eu estou acelerando o processo. Só que se eu passar de 3% ou colocar menos que 1%, qualquer massa poliéster, o que ela vai acontecer? Ela vai sangrar. E esse sangramento, todo mundo sabe o que é sangramento, essa sangria. Depois eu te mostro as fotos, tem lá no DVD de vocês. Sangria é nada mais do que na hora que você faz uma aplicação de uma massa, faz o processo completo, primer, tinta, verniz, geralmente acontece em cores claras, principalmente no branco e prata. Era o que? A gente chama de sangria, o processo que a massa teve uma catálise incorreta, ou falta de mistura, ou esse excesso ou falta, e aí aparece uma mancha, depois de um certo tempo. Tá? Às vezes aparece com 15 dias, às vezes aparece com 1 mês, 2 meses, 3 meses, depende do processo de secagem de todos os produtos. Aí vai aparecer uma mancha. Essa mancha é chamada de sangria. Tá? Nós temos deixa eu tirar essa lá. Nós temos o nosso catalisador, ele vem nessa cor azul, dois motivos. Primeiro, é diferente a cor dele da massa. Eu consigo fazer a mistura e visualizar essa mistura. Se eu aplicar uma massa assim, toda essa mancha que eu tenho azul aqui, que não se misturou, está dando excesso. Vai sangrar também a massa, tá? Vai dar essa sangria. Então, por isso que o catalisador, ele é diferente da cor da massa. Quando eu misturar os dois, ela vai ficar esverdeada. Ela ficou esverdeada,
eu sei que ela está pronta para ser aplicada. A segunda função desse catalisador, ele ser colorido, no nosso caso aqui, é que a massa ela tem um controle de lixamento na hora de lixar ela para ele. Então, se me aparecer alguma porosidade, por exemplo, eu consigo visualizar. Se eu tenho um canto que eu preciso lixar, ela também vai me mostrar. Então, facilita o meu processo. Tá vendo? Ela está ficando com uma coisa, ó. Essa cor é usada na indústria aeronáutica, né? Para ter essa diferenciação mais fácil. Sim. É bem utilizada nesse processo. O contraste dela é... Fala o que está usando lá na indústria aeronáutica. Tem alguns produtos que vocês estão usando? Nós temos alguns produtos que a gente já homologou. Aquela massa que vocês aplicaram na FiberTech está homologada lá para estar tendo em umas partes da asa de avião, helicóptero. A Poliflex, que é a massa flexível, também está sendo utilizada. Já foi feito pela Embraer e está autorizado lá dentro para eles utilizarem aeronaves. São massas de alta resistência. Ó, eu vou fazer um pedaço aqui só, tá? Só pra vocês verem. Catalisei, deixei ela homogênea, com uma cor só. Vou pegar a quantidade. Uma das coisas mais importantes é essa primeira passada. Eu vou fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Praticamente eu não tenho produto. Mas o que, que eu fiz? Fiz com que ele preenchesse toda aquela a porosidade que eu tenho da chapa. E aí, passei a primeira e eu venho no processo. Fazer um enchimento. Uma característica muito, muito grande da Evercoat é isso aqui, ó. Eu passo quantas vezes eu quiser, ela não embola, ela não vem remover na primeira aplicação. Então isso me facilita. O nosso processo dentro da oficina é o que? Se eu não passar apertado, eu não preencho esse fundo que eu tenho aqui. E aí, venho flexionando. Quando a gente está fazendo um conserto, o que a gente está fazendo? A gente está fazendo um processo artesanal. Concorda? Eu estou remoldando essa peça como ela era. Então eu tenho que ter um tempo hábil para trabalhar com o produto, aplicar ele, e ele está hábil para ser trabalhado. Se não, eu aplico um produto que nem você estava comentando. Ah, eu catalisei a massa, vou até o carro continuar, já endureceu. Já endureceu. Então eu perdi. Mesmo que eu não tenha uma caloria tão grande, o que, que vai acontecer? A hora que eu estou fazendo a aplicação do produto, eu não consigo trabalhar muito tempo com ele e moldar. Ele vai empelotando. Então aqui, ó, eu tenho aqui, ó. Eu consigo moldar a peça do jeito que eu quero. Com um tempo maior, né? Com um tempo maior. Então, o que, que eu ganho com isso? Esses produtos, ele tem esse tempo para a gente poder trabalhar. Só que a hora que ele começar a secar, aí ele seca muito rápido. Daí eu já era, perdi, não consigo mais aplicar. E aí ele seca muito rápido. O processo de secagem, ele ocorre de que forma? Da Evercoat. Ele vem secando de dentro, lá de baixo, para cima. Esse processo faz com que o solvente ele primeiro libere o solvente e aí a molécula da massa fecha. Por isso que não tem porosidade. A quantidade de porosidade que a gente tem é muito mínima, muito pequena para o solvente nosso. Devido a isso. Geralmente as massas elas secam de que forma? Apliquei a massa, ela seca a camada de cima. O solvente desce, bate na chapa, não consegue sair. Ele volta. Quando ele volta, já secou a camada de cima. Ele travou, ele ficou preso. Você passa uma massa, não tem poros. A hora que você lixa, ela começa a aparecer. O que, que esse poros ele é? Ele é um solvente que estava ali, ocupou um espaço, criou uma bolha dentro da massa. Que na hora que você lixou, essa bolha apareceu. Tá? Então é uma tecnologia um pouco diferente do que a gente está acostumado, para quem já trabalha com o produto. Aí se você trabalha com prata, se tiver alguma coisa lá na lasqueira, você passa que o prime, aí o prime já não consegue fechar direito lá, vai ficar aqueles... Uma característica que tem muito grande, pessoal, cores escuras, principalmente o preto, ele
ele esconde alguns defeitos. Mas na hora do polimento, eu não consigo esconder defeito no preto. E aí a curiosidade é, o prata é uma das cores mais difíceis de ser pintadas, por causa do alumínio que a gente tem dentro dele. E os claros são mais complexos. Ele apresenta e mostra mais defeitos do que uma cor escura. Então o prata, se eu tiver alguma marca, que nem o Roberto estava falando, ah, eu tenho aqui, deixar essa marca aqui de lixa, com o tempo ela vai aparecer, porque ele vai mostrar. Se eu pegar uma cor mais escura, ela até mostra, mas eu tenho mais dificuldade de ver. Entendeu? Então o prata ele fica evidente. Tem um furinho no primer, se ficou um furo no primer, esse pó ele vai aparecer, a gente vê com mais facilidade. O preto já não vê tanto. Vê, mas tem que ficar analisando. Disfarça mais, né? Disfarça mais. Diferente do que eu falei, o preto é mais difícil para polir e o prata é mais difícil para pintar. Eu não vou passar, senão eu quero. É, vocês têm que usar o produto, né? Agora eu vou passar. Agora vai. Agora é vocês aí. Então, uma característica que tem. Tá vendo? Aqui eu tenho uma concentração de produto. Ela tem um aquecimento. Não se compara com o aquecimento que a gente tinha na outra massa. Por quê? A Evercoat ela pensa muito no sistema que a gente já tem hoje no Brasil. As chapas são cada vez mais finas. E aí, eu tenho uma chapa muito fina e tem uma massa que aquece muito, esquenta muito, ela empena a chapa. Ela ondula a chapa. Então você pode colocar a mão na chapa aqui, ó. Tá quente. Ela não tá seca. Mas ela vai, esse processo, toda reação química existe um aquecimento. Em relação à massa, ela vem aquecendo e depois que ela esfria é o processo do lixamento. Porém, a gente já devido lá nos Estados Unidos já ter essas chapas mais finas há muito tempo, já temos um produto que ele inibe esse superaquecimento e facilita bastante. Para vocês terem uma ideia, assim, a gente fala, a Evercoat ela existe desde 1953. Ela é bem antiga no mercado lá fora, no Brasil vai fazer 4 anos. Essa massa, ela é de 71. É uma massa mais velha que eu, bem mais velha. É essa massa que a gente vê naqueles programas de quartal, que os caras passam pela pena no cheiro. Exatamente. Pode ver que é uma massa meio esverdeada. Existe uma massa também que hoje eles usam nos programas novos, que é uma meia beijinha. Essa beijinha é uma massa melhor que essa que a gente tem nos Estados Unidos. Não trouxemos ainda para o Brasil. Mas ela